Se ficar espalhando por aí que eu tenho uma amante, vai se dar mal, Guilherme. Vai se dar muito não, mal. Não, quem vai se dar mal é você. E agora, me desculpe, mas eu tô com um pouco de pressa. Peraí, mas você não vai pra lugar nenhum, seu miserável traidor. Me solta, Osvaldo! Devolve meu dinheiro! Anda! Devolve meu dinheiro, traidor! Você me traiu, me traiu! Escuta aqui. Além do seu filho quase tirar a vida da minha filha, agora vai ofender a minha mulher? Você é um imbecil. É? Eu estou achando que o imbecil aqui é outra pessoa. Se é que você me entende. Não, saia agora daqui! Osvaldo, por favor! Saia! Já chega, Vitória! Já chega! Eu já pedi perdão de todas as formas possíveis, mas você não quer entender que o que aconteceu entre nós dois foi culpa dos dois! Cala a boca! Vitória, me solta! Por favor, Vitória! Me solta agora! Vitória! Eu vou acabar com vocês dois! Com vocês dois! Você percebe o que fez comigo? Vitória, e também respeita os meus como filhos! Como é possível por favor, que tenha Vitória. Feito isso comigo? Por favor, cala a boca! Não é o que está pensando! Eu amo somente você com todo o meu coração. Eu não acredito em nada disso! Isso não é verdade! Você é um mentiroso! Eu não acredito em nada! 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 Eu te odeio! Eu te odeio! Eu te odeio! Me solta! Briga como um homem, covarde! Ah, é? Você e eu fizemos um acordo! Me solta! E agora? Solta ela, miserável! Seu maldito infeliz! Eu vou acabar com você! Eu vou acabar com você, miserável! Eu devia ter acabado com você há muitos anos, quando abusou da Vitória! Mas agora não vai se livrar, infeliz, porque eu juro que eu vou acabar com você! Eu vou acabar com você! Não, Osvaldo, solta ele! Você, ele merece não. Morrer por ter se atrevido a te tocar! Não, Osvaldo, não! Não! Osvaldo! Não, para! Para, Osvaldo! Para! Vamos! Porque senão eu posso me arrepender. E dar o que esse miserável! Não! Osvaldo! Vamos!